Ai, ai, ai. É nóis! Então, rapaz, esse vídeo está com qualidade mais baixa, né? Vocês estão ligados? Vocês já perceberam, acho. Por quê? Qual o motivo? Estraguei meu cartão. Calma aí. Estraguei meu cartão de memória de 32 GB. Eu tenho que comprar um novo. Tô precisando ir lá hoje. Tô pensando em ir lá comprar um cartãozinho novo hoje, tá ligado? Tô usando o meu cartão de 2 GB do celular para eu poder ter mais do que 13 minutos de vídeo, né? Para mim poder ter 27 minutos de vídeo disponível. Eu fui obrigado a alterar a configuração. Tirei de 720 por 60 frames e fiz 720 por 30 frames apenas. Vamos ver até onde que vai gravar, né? Ô, louco, que trânsito insano aqui, meu. Essa areiazinha é foda, hein, tio? Você perde a confiança de andar. Olha que gozado, né, cara? 5h30, geralmente até 6 horas o trânsito tá em cima do viaduto, né? E antes tá tudo de boa, né? Hoje tá antes do viaduto. Menos mal, né? Em cima tá andando, ó. Pena que eu vou ter que tirar esse escapamento, né, cara? Em alguns pontos ele é bom, em outros não. A moto não desenvolve. Nem sei como é que tá a minha gasosa, meu. Também eu pensei em fechar a reserva agora pra ver se ela ia falhar, mas é capaz dessa merda falhar mesmo. Eu vou até em casa, foda-se. Vai entrar onde, mano? Mano, entrou errado no posto, meu. Vamos por aqui, que eu acredito que aqui o movimento já não está mais tão insano. Vamos acordar a margem esquerda, meu. Só falta acabar minha gasolina, né? Daí fudeu, né? Ó, fechei a reserva. Não falhou, então vamos abrir de novo para evitar. Então tem gasolina, sim. Não tô afim de ir no posto. Ah, meu, você vai deixar o cara aí primeiro, meu? Vamos lá. Olha só, Mercedes. Ah, essa sinaleira sempre dá merda. Olha os mano empurrando a Kombi. Acordando a margem esquerda. Será que se eu tirar o microfone, será que eu consigo tirar o microfone em primeiro lugar? Será que o som vai sair como? Vamos ver. E aí, meu, botei o microfone de novo. Ficou insano ou não? Ou ficou podre? Eu acho que ficou um pouco dos dois. E aí, por que não anda isso aí, meu? Lombada eletrônica 50 por hora, não é 10 e nem parado.
Ui! Errar marcha em moto não dá, né, meu? Corredor, corredor! Berra, cadela! Passar do lado dessa porra aí. Só pra fazer barulho, ó. Cara, não sei se quando eu tirei o microfone deu pra ouvir legal, tá ligado? Mas o bagulho ouvindo de fora é bem insano, meu. Tô mais perto, tô mais perto. Então tá, rapaz. É isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. Obrigado por assistir aí mais um videozinho. Falou, valeu, fui.